Vem pra cá pra tu ver, se tu não morre no pau. Galera, o Brasil ganhou, Bem, o Brasil acaba de ganhar, pelo menos... Agora é quando o vídeo tá sendo gravado. E galera, eu quero contar pra vocês o que aconteceu nesse período de começo de Copa, né? Eu não sei se eu posso falar começo de Copa, mas... Tudo bem. Galera, sério, a Copa tá muito boa. O Brasil tá indo muito bem. Só o Neymar que... Só ferro o Brasil, mano. E galera, bem no meu colégio, mano, teve Copinha do Mundo, sabe? Não vê quando os colégios quer fazer algo, comemorar... Deixa eu ajeitar essa merda. Não vê quando um colégio, galera, quer fazer uma coisa para comemorar uma data comemorativa, galera. Tipo, é Páscoa, esses negócios assim. E com a Copa não é diferente. Bem, no meu colégio teve meio que uma Copinha do Mundo, só que só foi de um dia. Que era dividido entre as salas, que... Era 600, 700, 800, 900 e 901, se eu não me engano. Bem, a minha turma era a turma bem da cor verde. E nós perdemos tudo. Primeiro, galera, que assim, teve meio que uma ficha pra gente ter meio que preenchido, que é de quem ia jogar futebol e quem ia jogar queimado. Pra ver como é ruim o negócio. É queimado numa copinha do mundo! É, então, todo mundo fez a inscrição lá, também teve gente que não fez. E no dia, cadê que as pessoas que se inscreveram foram jogar? Não. Tudo foi decidido na hora, galera, porque tinha primeiro uma garota que chegou na nossa sala e falou que pra falar os nomes, quem iam jogar o futebol e o queimado. Eu entrei para o queimado, só que no dia eu não participei. Primeiro porque eu não queria jogar mesmo. E segundo que foi tudo decidido na hora. Aquele negócio de botar um nome no papel era tudo mentira. Enganaram todo mundo. Todo mundo. Até duas garotas ficaram reclamando que... Então, né? Até elas ficaram... Na pior. A turma, eu acho que dá 700. Eu acho que era do time azul. Tinha até uma garota que ela botou maquiagem, botou glitter, botou meio que uma capa. Meu Deus, parecia uma mascote do time, literalmente, mano. Parecia uma mascote do time. E eu fiquei, mano, como assim, velho? Como eles conseguiram tanta coisa? E, mano, eles tinham bandeira, de um material muito bom. Todas as salas estavam boas, todas. Todas, sabe o que é? Todas. Todas as salas estavam boas, menos a nossa. Que merda, hein? E também, galera, pra falar, só pra fechar aqui... O Brasil foi uma bosta, tá? Pelo menos na parte do Neymar, mano. O bicho parece uma banana, velho. Eu não vou falar muito que eu não quero levar strike nem nada, não. Só falo isso. Uma banana. Tá? Porque só cai. O cara só cai. Também vocês estão vendo aqui que meu cabelo tá um pouquinho verde. É porque eu comprei
spray de cabelo que passa, só que sai com água. É que merda, hein? Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Talvez, eu poste uma foto no Facebook com uma camiseta do Brasil e o cabelo pintado. O que vocês acham, hein? Mas o meu Facebook é Yuri Amorim, tá? Pra quem quiser me seguir, blá blá blá. Então tchau, galera. Deixa um like aí, se inscrevam-se. E galera, até o episódio Super Fernanda Sessoni. Valeu, valou e fui. E boa Copa do Mundo pro Brasil, mano. Tchau, Sérvia. É Sérvia, né? Não sei. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Mas tchau, galera. Valeu, valou e fui. Tchau.